agora a apresentação dos nossos queridos supervisores do dormitório, Capitão e Dionísia. Fígado, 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 Fígado. Vão acertar os passos. Mas é claro que vão acertar. Eu sou um ótimo professor. Convencido. Ah, Cassius. Hoje é festa lá no meu hotel. Pode aparecer. Vai rolar com dalele. Hoje é festa lá no meu hotel. Tem birita até o amanhecer. Chega aí. Um minutinho, por favor. Pra quê? É que eu tava precisando da sua ajuda pra modificar alguns hábitos da minha vida, viu? Que hábitos, professor? É que eu pensei aí em começar a malhar, entendeu? Malhar? O senhor malhar? Ah, só se for pra malhar os outros, que é isso? É como disse? Nada não. Continue. O que que o senhor realmente deseja? Eu desejo assim que você... passa os exercícios pra mim, umas séries, esses lances, entendeu? Ah, sei. O senhor quer que eu seja a sua personal trainer? É, exatamente. Oh. Não, também não precisa exagerar, né? Não. Você faz os exercícios e deixa que eu me vire. Tá bom. Eu vou preparar uma série pro senhor. Dá licença que eu quero conferir o... Não, mas eu não terminei ainda. É que eu li outra vez num artigo a respeito da obesidade, né? Ah. E falando da questão do sedentarismo. Ah. Então, por isso que eu preciso assim. É isso aí, rapaziada. E nosso festival de talentos está só começando, viu? E agora eu gostaria de chamar aqui no palco a nossa querida bailarina Gisele com a sua apresentação intitulada Luz e Sombra. Uma salva de palmas! Aí. Carioca, olha só, não precisa de música. Vai lá, cara. Você é o cara. Não, a música sou eu, a música vai sou lá, eu. Vai lá, arrasa. Tocando pra você. Tocando pra você dançar. Quer dizer então que você é o guitarrista? Sempre fui. Sempre fui. Você sempre foi a minha deusa do sorriso metálico. Sempre foi. Meu site vai ser campeão de audiência. Ah, mas eu não acredito nisso. Ah, bolota. Dessa vez é você que vai virar notícia. Lindo, lindo. Grande show. Agora só falta o grande final, né? Ah, Peralta. Eu avisei pra você não se meter comigo, não foi?